Vamos lá, galera! Mais um vídeo de missão principal aqui em Horizon Zero Dawn. E dessa vez é a missão A Montanha que Caiu. Ela é nível 28. A gente tem que chegar aqui, ó, na Escalada Amarga e ir até as ruínas de Gaia Prime. Então, a gente vai chegar até este ponto aqui do mapa. E aqui, galera, a gente vai encontrar a quinta bateria para a gente desbloquear a armadura mais poderosa do jogo. Eu já iniciei a quest, mas se você vem para cá antes dessa missão, fica faltando uma escada aqui que você não consegue escalar. Então eu acredito que agora a gente vai conseguir passar, explorar toda essa área e pegar a nossa quinta bateria. Então vamos lá. Eu já tô aqui com a minha roupa de furtividade. Essa parte aqui, ó, fica ligeiro, tem bastante máquina. Então não é bom você alertar ninguém, tá? Ó, tá cheio de falquinho aqui pelo caminho da direita, tá? Então vamos de boinha aqui. A gente tá aqui com a roupa que dá mais furtividade, com mods também para ampliar nossa furtividade. Então é bem tranquilo passar aqui sem alertar ninguém. Desde que você saiba o que está fazendo. Bom, pelo jeito acho que eu sei o que eu estou fazendo porque eu não alertei ninguém. Agora, galera, a gente tem uma partezinha chata aqui. De escalada. Eu não lembro muito bem por onde eu escalo aqui, mas eu acho que eu atravessava o rio. Eu atravessava esse riozinho. Tá meio perigoso pular aqui, né? Olha eu vacilando, ó. Tem uma estaquinha aqui. Então não precisa pular o rio. Nesse jogo aqui, ó, se você se precipitar, você vai sempre pelo caminho mais difícil. Então dá uma procurada aí com calma, analisa o cenário. Vamos lá, vamos ver qual que é. Vocês não têm noção do tanto de tempo que eu perdi tentando forçar a escalada aqui para pegar a quinta bateria. Com certeza esse assunto estará no Guia da Platina. Teremos dicas. E eu fiz de tudo para tentar pegar essa bateria antes da hora certa. Enquanto você não fizer essa missão, não tem como. O sacrifício de Gaia fez isso. Partiu o interior da montanha como se fosse um ovo. Sim. Depressa agora. Eu preparei o caminho à sua frente. Então você já esteve aqui antes. Mais ou menos. Você verá. Nossa, eu cheguei aqui, eu explorei, eu Você fez uma pulava. trilha para mim, mas deixou um exército de máquinas para eu lutar? Desde quando as máquinas são um obstáculo? Se você pudesse voar, eu também não teria me preocupado com a trilha.
Não olha para baixo. Não olha para baixo. Olha só. E eu chegava até esse ponto aqui, galera. Essa escada não existe aqui. E eu ficava, e eu pulava pra lá. E eu tentei, vasculhei todo aquele outro lado e tal. Ah, enfim. Quando a gente fica meio ansioso e apressado, acontece isso. Só que eu queria, como eu já iniciei a quest há muito tempo, eu queria finalizar ela logo. Aí eu descobri que nessa missão principal ia ter esse tipo de lugar que eu esperava encontrar você, Simons. Obrigado. É uma das muitas oficinas que construí ao longo dos anos. Por anos eu tentei passar por esta porta. Eu furei, queimei e explodi. Mas nós sabemos que você não terá problema para entrar. Parece até que eu deveria me desculpar. Não mesmo. Nunca me ocorreu que a forma de passar não seria usando força, e sim uma chave. Uma chave em forma humana. A falta de imaginação foi minha, não sua. Parece que passou bastante tempo aqui. Há 19 anos, uma grande explosão destruiu esta montanha. Gaia morreu. Você nasceu. O eco pôde ser ouvido até no veio. Cinzas escureceram os céus. Como surtaram em Meridiana tentando decifrar esse agouro. A cratera queimou por semanas, mas quando esfriou, eu fui o primeiro a ver o que tinha dentro. Com o tempo, as máquinas se mobilizaram para protegê-la. Útil. Logo, ninguém ousava vir aqui. Exceto eu. Na mensagem, Gaia disse que poderíamos restaurá-la, mas depois de ver os danos, como seria possível? Ela disse: a tentativa de repará-la deve ocorrer após a de ser destruído. Eu concordo. Reconstruir o sistema de terraformação permite que Hades use-o como arma. Por causa do sacrifício de Gaia, ele foi forçado a procurar por meios menos convenientes. Mas você acha mesmo possível restaurar a Gaia? Sabe do que os caldeirões são capazes? Como eles fabricam a tecnologia necessária para criar uma máquina? Pelo mesmo princípio, deve ser possível replicar toda a tecnologia necessária para reparar Gaia. Mas isso levaria anos. Estamos contando o tempo que nos resta em horas. Achei que dessa vez você poderia estar aqui. De fato, aqui. Para quê? Minha presença é desnecessária. Não precisa de mim para passar por essa porta. Foi você que nasceu para fazer isso, não eu. Chegou minha hora de entrar. Sim. Quando você encontrar o controle principal, conseguirá o poder para derrotar Hades. Tudo depende de você. Identidade genética confirmada. Saída autorizada. Saudações, doutora Sol. Você pode prosseguir. Dá uma olhada rápida no que tem pra cá, galera. Fica tranquilo que você vai ter acesso liberado a esta área, tá? O negócio é pra subir ou é pra descer? Tô achando que é pra descer. Vamos que vamos. Nossa. Vamos ver se eu consigo achar a bateria. Ali tem um item, mas não está. Aqui tem um pulo, ó. Dá para descer aqui de rapel. Deixa eu só analisar minhas opções aqui. E é isso. Achei que ia dar para pegar nessa corda aqui alguma coisa.
Mas não, vamos descer aqui. Eu acho que tá por aqui a bateria já, galera. Opa! Acho que dá pra passar por aqui. É só uma luzinha. A gente tem que descer numa beirada e continuar escalando. Eu não sei bem onde que é não, tá? Por isso que primeiro eu jogo e depois eu dou a dica. Não pense, Eloy, só continue. Eu não poderia ter dito melhor. Tá vendo, ó? Aqui. Eu não sei se dá pra ir aqui embaixo, ó. Se tivesse algum botão de beirada aqui. Mas meu foco agora não é a bateria, tá? Meu foco agora é a missão. Bom, a gente veio parar no mesmo lugar. Está firme assim há 19 anos, certo? Bem. Não, não responda. Eu vou. Nossa, eu vou acabar morrendo aqui. Eu acho que eu já passei da bateria, tá, galera? Ainda bem que acabou. Não é por aqui. Talvez mais pra cima. Fez eu descer à toa, hein, jogo? Vai pro lado, Eloy. Lugar assim que tem uma beiradinha para você se pendurar em uma plataforma embaixo, tá? Deve ter sido aqui que eles viviam. O que restou do lugar. Isso tudo já foi coberto de pedra e metal. Por isso que eu tô chegando nas beiradas aqui e dando essa olhada. Básica aqui. Vamos ver o que tem pra cá. Esse jogo tem muito. Muito cenário que não tem nada. Nem uns itenzinhos pra gente coletar. E aí dá uma preguiça de explorar, ó. Que você fica perdendo tempo e não tem nada.
Os aposentos da Elizabeth, com certeza. Ela nem conseguiu desfazer as malas. Esses são os diários dela. Diários da Elizabeth. E estão todos destruídos. Analise-os. O foco pode reconstruí-los, mas o processo é lento. Para nós, parece um dispositivo poderoso, mas seu motor é pequeno e limitado. Lento quanto? Dias, semanas, anos. Preocupe-se em deter o Hades e estender o futuro. E talvez viva o suficiente para ouvi-los. Elizabeth. O que é isso? Aqui é Charles Ronson. Estou registrando isso 6 horas após a ativação final de Gaia Prime. Nesta manhã, o selo de uma porta de acesso foi avariado. Os selos de Gaia Prime foram projetados para fechar com um vão de menos de 2 milímetros. Mas esse aí fechou com um vão de 10 milímetros. Suficiente para um sinal de energia escapar. Suficiente para um enxame detectar esta instalação. Suficiente para Gaia ser descoberta e destruída. Suficiente para acabar com o futuro que trabalhamos tanto para tornar possível. A não ser que os mecanismos fossem reacoplados manualmente. Pelo lado de fora. Agora estou trocando para uma gravação do evento. Bem, eu não vou lá fora. Eu não recebo pra isso. Ou nós mandamos alguém lá fora, ou tudo isso foi em vão. A Liz que deveria decidir. E quando é que ela vai chegar aqui? Ela disse 5 minutos. Você não acha que... Oh, não. Ok, pessoal. Eu consertei o selo. Gaia? Selo fechado em 1,4 milímetros. Confirmado. Elizabeth, não. Vamos achar um jeito de trazê-la de volta. Nem pensei nisso, o enxame tá chegando. Sério, está tudo bem. Gaia está completa. Ela vai cuidar das coisas daqui pra frente, é o que ela faz. Não desse jeito, há tanta coisa que... Gente, vocês sabem. Sou péssima de despedidas. De deixar que acabe, então... Assim está bom. Então, boa viagem, Liz. E nos vemos por aí? É. Se cuidem bem, ouviram? Liz. Eu estou bem assim. Quero ir pra casa. Adeus. Essa foi a última transmissão de Elizabeth Sobeck. Ela deu tudo pela esperança de vida neste planeta. E nós devemos tudo isso a ela. Eloy? Ela se foi. De verdade. Você sabia que ela não tinha sobrevivido. E as conquistas dela foram excepcionais. Enquanto os outros brigavam, foi ela que assumiu a responsabilidade. A única que poderia. Ela era melhor. Não foi isso que eu disse. Ela era. Não tenha medo de admitir. Você pode só por um momento parar de calcular e se deixar sentir. Ela se sacrificou pelos amigos, pelo futuro, pela vida na Terra. Isso não faz você sentir nada? A generosidade disso? Está tentando enfeitar a decisão dela com algo mágico. Foi uma escolha racional, não com base em sentimentalismo. Errado.
Lembre-se, ela sabia que não bastaria a Gaia pensar. Ela ensinou a Gaia a sentir. Se importar, se sacrificar, acreditar na vida e com isso lutar contra o desespero. Se não fosse por esse sentimentalismo, a vida teria acabado. Você e eu nunca teríamos existido. Seu argumento é válido. Sinto muito por sua perda. Ela disse que queria ir para casa. Talvez. O quê? Nada. Vamos continuar. Tem outra seção nos fundos da cratera. Parece ter sobrevivido à explosão. Porque era blindada. Você encontrou a sala de controle. Tô indo pra lá. Esse jogo quer que eu vá agora. Nossa, que maluquice. Ah, deve ser eu descer na beirada aqui. Vamos ver o que que tem pra cá. Tem uma beirada aqui, ó. Tem pra cá. Não, não tô afim de vir aqui ainda não, galera, porque o objetivo tá pro outro lado, mas essa beirada aqui é promissora. É uma beiradinha aqui. Não sei se parece muito escondida, não. Droga, agora a Eloy não olha pra onde ela veio. Aí. Vou tentar resolver essa treta aqui.
quê? Quando eu abri a porta, senti o ar entrando com tudo. Porque não tinha nenhum dentro da câmara. Mas os alfas estavam lá. Estou isolado do controle central. Autorização alfa anulada. O que é autorização ômega? Ah, não. Grupo alfa. Desculpe alarmá-los, mas preciso que escutem, tá? O que eu vou dizer? Isso não é fácil. Sabe, por favor, parem de acessar o sistema, tá? Sabe, o que eu quero dizer é... Eu falei pra parar de acessar o maldito sistema. O que eu tô tentando dizer é... Eu não paro de pensar naqueles que virão depois de nós. Aqueles inocentes. Aqueles homens inocentes e mulheres. Vamos dar conhecimento pra eles? Como um presente? Ted, já conversamos sobre isso. Apolo tem mais de 3 mil condições de segurança. Não é um presente, é uma doença. Eles são a cura e nós vamos dar a eles a doença? Nossa doença? Não, não podemos. E ainda temos tempo. Se fizermos um sacrifício... Ted. Não precisa ser desse jeito. Já é assim, Samina. Fiz isso há 3 minutos. Eu limpei a Apolo. Acabou tudo. Todas as cópias. Um sacrifício? Desgraçado! Milênios de cultura! Sinto muito. Muito mesmo. Mas às vezes, para proteger inocentes... Inocentes devem morrer. Alerta de emergência. Está arrebentando a atmosfera. Ele matou a todos. Então foi por isso. Por isso que ficamos presos na total ignorância. Por um futuro inocente. Homens inocentes. Ele nunca viu um massacre na Arena Solar. Tudo que esse povo conquistou. Todo o conhecimento dos antigos. Evaporado. Virou pó. Jogado no vazio. Como os próprios alfas. Não. Não um vazio. Quando a porta se abriu e espalhou as cinzas deles ao vento, eles se espalharam pelo mundo que criaram. O mundo em que vivemos. É um monumento ao que eles morreram tentando conquistar. Monumento ao esquecimento. Nada disso, Silence. Esperança. O controle principal é tão pequeno. Agora o que você tem que fazer é matar Hades com isso. Falei que eu ia ter que ir pra lá na sequência. Agora aqui, galera, tá interessante essa parte. Porque eu posso descer. Cuidado pra não cair e morrer. Direto aqui. O controle principal não controla a gravidade. Ou eu posso explorar essa parte aqui, ó. Então vamos por aqui primeiro. Ali, ó,
tem mais coisas para escalar, só que o jogo não tá me deixando ir. Tá vendo aquelas plataformas ali na esquerda? Ela não pula, ela não vai. Então eu vou soltar aqui. Sei não, tô achando essa queda aqui, galera, muito alta. É, não vou conseguir ir por aqui não. Não tô entendendo. Não estou entendendo o porquê existe essa parte aqui pra gente escalar. Se ela tá dando num tipo de bequinho sem saída, manja? Tá dando num bequinho sem saída aqui. Eu vou usar o foco só pra ver se eu consigo enxergar alguma coisa piscando, mas não tô vendo. Eu tô vendo que ali, ó, tem superfícies para escalar. Só que o que eu posso fazer aqui, se eu cair mais um andar? Não, se eu cair aqui para esse lado, acabou, acabou tudo. Não tem conversa. Não tô vendo nada na parede. Vou dar um pulo aqui só pra... Olha, consegui chegar aqui sem morrer. Milagre. Tem mais local pra se escalar aqui. Não, é pra cair mesmo. Quero cair. Quero explorar esta parte aqui. Não é nada. O que o jogo quer que eu vá lá em cima. Pra cá não tem nada. Oh, meu Deus. Eu não sei não. Se a gente já até não passou por essa parte aqui, viu, galera? Agora... Ah, ia falar só falta eu não conseguir subir. Beleza, a gente subiu aqui. A gente tem uma caverninha interessante aqui. E tá aqui a bateria, tá? Eu não vou pegar ela agora, porque eu vou deixar pra quest. Ah, fazer bonitinho na quest e tal. Eu só preciso entender como eu vou... Por onde eu vou voltar agora. Porque pra cá não tá me dando muito... Muita opção, não. Então, galera, voltamos aqui, ó. Na saída. Eu só me matei ali pra... Dá uma agilizada no processo. Não gostei desse barulho. Cuidado para não cair e morrer. O controle principal não controla a gravidade. Segure firme, segure firme. A gente acabou chegando no mesmo lugar. Vou ter que fazer tudo isso aqui de novo pra mostrar o vídeo de dica da bateria e a missão. Você tá aqui? Por pouco tempo. O quê? Nossa jornada juntos chegou ao fim, Eloy. Mas antes de eu ir,
Acho que você merece saber o resto da história. Continue. Há algum tempo eu admiti que estive envolvido com o Eclipse. Mas eu nunca revelei a plenitude da minha culpabilidade. Na verdade, eu estava lá no princípio. Eu encontrei Hades, Eloy. Enterrado naquela montanha, preso naquele titã destruído. E eu o servi. O quê? Ele prometeu conhecimento. E cumpriu. Tanto conhecimento não faz ideia. E em troca? Eu ajudei a criar o Eclipse. Ajudei-o a criar um culto, um exército à sua imagem. Por que tá contando isso agora? Porque seu sucesso depende de saber disso. Quando encontrei Hades, a primeira coisa sobre a qual me perguntou foi o ápice, não Meridiana. O ápice. Por que ele faria isso? O ápice foi criado por Gaia. Qual parte de Gaia? Minerva. Seu módulo de criptoanálise. Gaia criou ápices para transmitir os códigos que desativaram os robôs Faro. Desligaram os sistemas de conversão de biomassa. Hades quer enviar uma nova transmissão. Para acordar as máquinas, para que possam devorar o mundo novamente. Sim. Com base no que descobrimos, é a minha conclusão também. Então o Eclipse... Os robôs que ressuscitaram são só os meios para um fim. Exércitos para capturar o ápice. Sim. Para Hades poder exterminar a vida novamente. A menos que o impeça. Quero que você me conte tudo. Hades, o Eclipse. Tudo mesmo. É uma longa história, Eloy. Então pode começar. Começou com um foco. Recuperado de uma ruína antiga, como o seu, muitos anos atrás. No meu caso, o dispositivo estava danificado. Tinha apenas uma fagulha de vida nele. Passei semanas estudando, tentando repará-lo, até finalmente ter sucesso. Uma nova dimensão de entendimento revelada diante de meus olhos. Foi quando eu o detectei. Um sinal fraco. Lá fora, algo estava procurando, assim como eu. Achou sua alma gêmea. Eu segui o sinal até a fonte dele. Um titã destruído, enterrado nas selvas da joia. Então você achou que fosse um titã? Uma máquina de guerra? Eu não sabia o que pensar. Tinha visto esses destroços antes. O cemitério, por exemplo. Mas isso era diferente. Isso não estava tão morto. Ele não falava quando o encontrei. Até meus reparos lhe darem uma voz. Então começou uma troca de conhecimento. Ele queria saber tudo sobre nosso mundo, suas tribos e máquinas. Mas o ápice sempre foi sua principal preocupação. O que ele queria saber sobre o ápice? Sua posição exata. A geografia dos arredores. Quem controlava a Terra. Enquanto isso, Hades revelou para mim boa parte dos detalhes da antiga tecnologia. Ele me mandou recuperar e reparar mais focos. Em pouco tempo, tinha algumas dezenas funcionando. Suficiente para um pequeno exército. Para os comandantes, pelo menos. Não me importei. Estava aprendendo tanto. Física, cálculo... Você não tem ideia. E os Karja da Sombra? Como foi que eles se envolveram? A Guerra Civil dos Karja foi uma feliz coincidência. Uma boa oportunidade. Oportunidade? Então era só isso pra você? Sim. Em uma noite, metade da tribo estava exilada, desesperada para reaver Santa Meridiana. A religião facilitou bastante manipulá-los. Tudo que fiz foi apresentar Hades como a sombra enterrada da mitologia deles. Então sim, foi uma oportunidade. Providenciei que o alto clérigo Barrava se encontrasse com Hades. Hylis estava lá também. E então o Eclipse surgiu. Qualquer coisa para recuperar Meridiana.
Mas Hades não se importava com Meridiana. Você também não. Vivemos num mundo de cidades mortas e tribos extintas. O que eram mais umas? Aliás, estava bem ocupado configurando a rede de focos do culto como Hades especificou. Um desafio técnico empolgante. Principalmente com as alterações que inclui por conta própria. A capacidade de espioná-los. Sim. Eu posso ter sido tolo bastante para servir Hades, mas nunca ao ponto de confiar nele. Eu instalei na rede dele o que os antigos chamavam de backdoor. Acesso secreto, permitindo que eu monitorasse toda a atividade de comunicação. O que fez você se opor ao Hades? Certamente não foi sua consciência. Na verdade, fiquei preocupado na primeira vez que vi o Eclipse erguer um antigo robô de guerra. Com minha tecnologia. Eu questionei Hades sobre suas intenções. Um pouco tarde. De fato. Eu já não tinha mais utilidade. Quando completei o trabalho na rede de focos, Hades me chamou para receber a recompensa. E logo depois, eu ouvi ordenar a minha morte. Sou um fugitivo desde então. E quando eu entrei nisso tudo? Nosso caminho juntos? Quando Olin topou com você. Risco ao sistema detectado. Isso chamou minha atenção. Executar uma garota selvagem dos Nora? Por que Hades se importaria com isso? Então eu vi que essa garota Nora usava um foco. E era extremamente semelhante a uma grande cientista do Velho Mundo. Hylis foi rápido. Achei que você tinha morrido. Mas então eu captei seu foco dentro da Montanha Nora. Quanto mais observava você, mais convencido ficava de sua natureza extraordinária. E utilidade. Com você, poderia finalmente descobrir os segredos da Terra. Eu jurei fazer tudo o que pudesse para garantir seu sucesso. O resto, como eles diziam, é passado. As coisas que fez em busca de conhecimento, Silence. Pura inconsequência. Eloy, não foi uma confissão para obter seu julgamento. Inacreditável. Eu fiz o que pude. Daqui em diante, o resto é com você. Pegue minha lança. Bote o controle principal nela e você terá um meio de injeção. Então só preciso me aproximar do crânio de Hades e golpeá-lo? Exato. Não, sem problema. Silence. Para onde você vai? Outro lugar. E todo lugar. Há muito mais para descobrir antes do mundo acabar. E tudo isso? Eu deixo com você, é claro. Acontece que sempre pertenceu a você. Eu que estava transgredindo. Vamos lá. E é isso aí, galera. Mais uma missão principal concluída. Essa missão aqui, ó, foi muito converser. Não teve ação. Mas ela levou a gente até a quinta bateria perdida. E parece que nos deu uma arma nova. Então é isso aí. Vamos encerrando esse vídeo por aqui. Não perca a continuação dessa história. E vamos prosseguir aqui. Rumo à platina e 100% desse jogo. Fui!